E aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui de volta com o Kogama, galera. E estamos aqui num mapinha que me foi indicado por um inscrito também. E vocês também vão poder indicar mapas aí pra mim, tá? Coloquem aí nos comentários do vídeo link do mapa que vocês gostariam que eu gravasse. Eu vou dar uma verificada, ver se dá pra eu gravar ou não. E aí eu trago sim. Se for legal, se for bacana, eu trago sim pro canal, beleza? Então é o seguinte, nós somos... Acho que somos náufragos, né? A gente tá aqui numa ilha. Se chama Ilha do Sol. A ilha é a Ilha do Sol. Mas o mapa mesmo em si é um templo que a gente encontra aqui, galera. Ó, Templo do Sol é o nome do mapa, tá? Nós desembarcamos aqui nessa ilha. Uma ilha bastante bonita, por sinal. Já marcamos o nosso checkpointzinho básico de início. E... já abriram a porta, né? A gente teria que... O correto é você encontrar o botão. Mas o botão tá muito fácil de achar, galera. Você encosta aqui, ele já abre. E a porta vai se abrir, certo? Já marcou outro checkpoint aqui. E é um labirinto bem grande, galera. Então vai ter algumas dificuldades aí, com certeza. Já tô até vendo. E a gente vai tentar sobreviver aqui a esse templo que a gente encontrou aqui nessa ilha deserta, hein? O que será que a gente vai encontrar aqui de dificuldades, hein? Ó, tá fechado aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos encontrar a saída desse local. Será que nós vamos encontrar algum... sei lá. Opa! Mapa do tesouro! Era um tesouro? Não, não era. Era a saída daquela sala lá, né? Passamos para uma próxima fase aqui. Uma fase bem complicadinha até, galera. Vamos lá, que a gente vai conseguir, hein? Vamos pulando assim, ó, que a gente vai conseguir. Vamos pulando. Eu sempre vou pulando. Olha lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá que a gente vai conseguir. Só não pode cair naquela parte quente ali, que senão vai queimar geral, né? Conseguimos, conseguimos. Opa. Marcando o checkpointzinho aqui agora. Ih, agora o bicho vai pegar, cara. E agora o bicho vai pegar. Meu Deus. Ui, não, agora não. Tem que ficar um pouco mais alto. Quase que eu ia... ui, ai, ai, me ferrar. Ai, meu Deus. Rapaz, você se ferrou já, hein? Opa, consegui, consegui. Ai, ai, ai. Vai, vai, vamos lá, devagar, devagar. Vamos que a gente vai conseguir. Conseguimos, devagar, devagar. Tem que ter muita paciência. Opa, deu. Agora vamos esperar subir um pouco. Ih, pandinho. Ó, que dó. Ai, consegui, beleza. Consegui. Marcando aqui o checkpoint. Mano, essa parte aqui é tensa. Eu vou aqui pelo canto, cara. Só que tem que esperar, tem que esperar. Ui, ai, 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 ai. Ai, ai, não, não. Ah, não, não deu, cara, não deu. Não deu. Ai, caceta. Que difícil, cara. Vamos lá, que a gente vai conseguir. Bora, galera. Ih, já me ferrei, já me ferrei. Já não dá mais. Estou envenenada. Não deu. Ah, eu vou tentar nesse lado aqui agora, galera. Pera aí. Vamos ver se a gente consegue. Ai, meu Deus. Ah, nesse lado aqui era mais fácil. Caracas, não acredito. Apertar aí, né? Pra pegar o checkpoint aqui. Ai, não vou lá agora, não. Vai fechar, cara. Morreu. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, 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 vai que dá, vai que dá, vai que dá. Vai que dá. Não deu. Peraí, peraí. Bum, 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 bum. Corre, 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 corre. Nossa senhora. Morri.
Droga, essa vai ser difícil, vai mesmo. Muito difícil. Vamos pulando, que eu acho que pulando é o negócio. Vai. Dá licença, cara. Dá licença, cara. Aê! Muito bem, beleza. Essa foi por pouco, realmente. Parou? Vamos lá, gente! Isto! Muito bem! Beleza! Marcamos mais um checkpoint. E essa aqui... Um sol apagado. Parece um tipo de senha. Eu acho que é essa... Com essa... Galera! Abriu! Tinha aberto. Abre aí. Gente! Olá, galera. Vai lá, pandinho. Vai. Vai, Luca, please. Vê se consegue a senha aí, já que... Se eu ficar indo lá, vocês vão ficar mexendo nas alavancas. E eu também vou ficar mexendo. E a gente nunca vai sair daqui. Né? Então, um só faz a senha. Abriu! Abriu. Beleza. Agora o bicho tá pegando legal. Geral mesmo, hein? Vamos lá. Esperar aqui. Vai voltar. Vai voltar ou não vai? Volta. Ai, meu Deus. Consegui! Beleza. Consegui. E aqui tem... Alguma armadilha, com certeza. Oh, opa! Eu sabia que era armadilha. Eu sabia. Mas tudo bem. Não vai me pegar de novo. Olha só isso, hein? Ai, meu Deus. Já morri? Não, não morri, não. Vamos lá. Vamos. Ui. Já me... Ai. Marca! Checkpoint. Não marcou? Não marcou! Ok, então vamos lá. Vamos devagarzinho que a gente vai conseguir. Vamos lá, isso. Conseguimos. Marcando o checkpoint. Ufa, que isso? Como é que é? Você... O que tá escrito aqui que eu nem deu pra ler? Você... Aqui. Essa queda vai doer. Será que essa queda vai doer? Ixi, gente. Ui. Ai, doeu mesmo. Doeu mesmo. Ai, cacetubes. Doeu mesmo. Ai, ui. Não doeu tanto não. Vamos lá. Mais um checkpoint. Ih, caracas. Como é que faz pra subir? Por aqui. Nossa, é por tempo, cara. Que difícil. Ah, não, cara. Como é que eu vou fazer? Ah, morri já. Ah, fiquei tenso. Ai, meu Deus. O problema é agora que buguei. Buguei de uma forma completa. Ai, meu Deus do céu. Ai, consegui! Não acredito, depois de um bug. Não acredito. Aleluia. Vamos lá. Só ir em frente, fé em Deus. Eu já morri. Bora, vamos que vamos. Vamos passar dessa coisa. E agora, já, nesse minuto, vamos passar pra fora. Consegui! Ufa! Consegui. Vamos ver aqui.
como vai ser esse. Nossa. Consegui. Morri, mas consegui, né? Vamos ver. E esse aqui? Ok. Beleza. Ah, meu Deus. Tô quase desistindo, cara. Na boa. Meu Deus do céu. Que coisa difícil, cara. Puxa vida, cara. Podia ser mais fácil. Parecendo já Tomb Raider. Bom, galera, vamos finalizar o mapa por aqui, galera, porque é o seguinte, infelizmente, como eu demorei demais para passar daquela fase lá, eu consegui passar, mas não gravou. O vídeo parou de gravar ali porque o arquivo estava muito gigantesco, não sei o que aconteceu, acho que encheu o HD e eu tive que parar. Não vai dar para gravar mais por aqui, mas eu vou continuar esse mapa. Porque o Júnior tá me dizendo aqui que ele vai atualizar o mapa. E aí eu venho e continuo aqui. Faço uma parte 2 aqui desse mapa. Porque esse mapa tá muito bacana, galera. E eu recomendo que vocês venham aqui conhecer, ok? Eu vou deixar o link do mapa na descrição do vídeo, tá bom? Passem aqui, joguem. E não esquece de deixar o like no mapa também. E o like aqui no meu vídeo também, galera. Então é isso. Se você curtiu, não esquece de deixar o like, como eu já falei. Faça comentários, compartilhe o vídeo nas redes sociais. E a gente se vê no próximo vídeo de Kogama ou Minecraft ou The Sims. Ok, galera? Então é isso. Tchau, tchau pra vocês. Até o próximo vídeo.